Jason. Gostaríamos do concert. Sabe quem? Isso não é simples. Isso não funciona. Está mal vendo? Vamos para os caras. Vamos. Isso já fez. Isto não é os caras, não. Agora não há nada de Já passa pela tempestade, agora quero a bonança. Sem confiança, não me olhes de lado, rapaz, que eu sou um perigo para quem tem de 1,5 metros para baixo. Sempre tive sorte com a vida, o meu pai também da quinta, mas eu quero ser um bandido perspicaz. Eu nem sei ser ordinário, mas viro que é para o contrário. Sou um otário, mas vou puto, tanto faz. Agarra que é ladrão, que ele é fugitivo. Guarda o teu tostão, já não dá para ser bandido. Há quem seja mais, vê por onde vai. Agarra que é ladrão, que ele é fugitivo. Guarda o teu tostão, já não dá para ser bandido. Há quem seja mais, vê por onde vai. Não
sou só virgem de signo, mas sou o único, sei. Peço 10 euros ao cota na zona, eu digo roubei. Não devo nada a ninguém, não devo, mas devo. Meu nome agora é André Pequeno, sou mau à defesa. Pior ainda no contra-ataque, não sei o que ele diz. Mas boy, eu curto o poeta do pai, sou mais um puto mimado, porque a mamã só me impede. Mas mesmo assim eu ainda acho que sou trevo. Mas agarra aquele ladrão, nunca descobri o que isso é. Mas mesmo assim eu vou gritando vida louca. Mas agarra aquele ladrão, vivo a contar que as companhias talvez um dia leve um pezão na boca. Mas agarra aquele ladrão, sou mais um bandido que vem por moda e pela moda eu passo a... E tu estes óculos? Os meus óculos.